O passado de Darkshine nos diz muito sobre o seu presente, ao mesmo tempo que nos mostra um lado de luz ainda existente dentro de Garou. Uma das batalhas mais memoráveis da série chega aos seus ápices, com revelações que eu posso dizer bombásticas de ambos os lados. O que realmente separa o homem da persona heróica, ou a luz da escuridão? O que torna uma pessoa grandiosa e o que faz um homem cair em um abismo de raiva ou desespero? Quer saber esses detalhes? Então se ligou a falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Que capítulo foi esse, meus amigos? Sensacional! Enquanto a webcomic era um capítulo completamente vazio, que fazia você ter uma interpretação completamente errada de Darkshine, o mangá expandiu de forma incrível, contando a história desse personagem e mostrando realmente o que separa um homem da persona de um herói. Então eu espero que vocês se divirtam com esse vídeo. Não esquece de se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações. E agora sim vamos falar de One Punch Man, Soco 129. Esse é realmente um bom capítulo, galera. Eu posso dizer que eu gosto muito da mudança de tom na maneira como a história de Darkshine foi contada nas páginas do mangá. Mais ainda, do jeito que todos os personagens desta saga são apresentados. Eles são todos diferentes lados da busca pelo reconhecimento. King é vítima de um reconhecimento equivocado. Fubuki manipula o reconhecimento para ter controle sobre os outros. Suryu deseja ser reconhecido. Todos buscando um auto-reconhecimento ou tendo esse artifício manipulado ou vindo de uma forma equivocada. Darkshine pretendia ser reconhecido também para conseguir experimentar a verdadeira vitória. Garou está buscando reconhecimento para projetar o medo que sentiu quando criança. Todos eles têm auto-ansiedades que estão enraizadas em suas incapacidades de fazer as coisas por causa das circunstâncias das suas vidas. King apenas estava no lugar errado na hora certa. Fubuki tem medo de sua irmã. Suryu só quer uma vida fácil. Darkshine era um perdedor quando criança. E Garou era intimidado pela opinião popular. Com isso, abrimos esse grande capítulo, onde vemos que não só a velocidade, mas também a força de Garou aumentou em muito com seu limitador se rompendo. As cenas de luta são de encher os olhos e a queda de Darkshine começa ao perceber que Garou usou apenas para aumentar as suas habilidades. Ele era apenas um degrau. Darkshine, quando criança, era ruim em esportes por conta do seu corpo frágil. Em qualquer atividade, ele sempre perdia. E por conta disso, sua autoestima era baixa. Mas um dia, aos 15 anos, ele decidiu mudar. Pediu aos seus pais halteres de 3 quilos para treinar. E começou a fazer isso todos os dias, aumentando os pesos gradualmente, até que um dia ele levantou 50 quilos com o braço. E não parou mais. 200 quilos, 500 quilos, 1 tonelada, 2 toneladas. Até que anos depois, a força do seu corpo não podia ser medida com números. Por anos, Darkshine lutou batalhas solitárias contra seus pesos e obteve vitórias perfeitas sobre eles. Sua autoestima foi forjada e ele continuou vencendo até chegar à classe S. E nunca parou de procurar um oponente capaz de fazê-lo usar 100% da sua força. Mas Darkshine não buscava por uma boa luta. Ele nunca buscou isso, ele apenas buscava uma vitória gratificante. A mesma endorfina liberada ao levantar seus pesos. E ao perceber que contra Garou ele poderia realmente se machucar, pela primeira vez em toda a sua jornada, ele sentiu algo novo e absoluto. Sua autoestima foi destruída. Darkshine sentiu medo. Darkshine percebeu neste momento que ele não estava preparado para arriscar sua vida apenas para vencer esta luta. Estamos falando aqui da vida dele. Pode parecer fraco nesse ponto, mas a reação de Darkshine é muito humana. Ele só quer sentir que alcançou algo quando chegou ao ponto em que sua força
se tornou incomparável e impossível de se medir em números para outras pessoas. É importante notar que ele possui os mais altos registros físicos dentro da Associação dos Heróis antes de Saitama chegar, obviamente. Como ele é tão forte nesse momento, ele luta contra monstros para se sentir bem consigo mesmo, mas ele não previu que um dia teria que arriscar a sua própria vida. Veja bem, Darkshine é uma boa pessoa, ele sempre tenta manter a paz quando está junto dos outros heróis de classe S, como se esse fosse seu trabalho, acalmar todos eles. Vemos o seu lado confiante quando ele luta, mas ao lidar com pessoas da classe S, ele mostra um lado mais manso de sua personalidade. Esse lado manso é a sua verdadeira personalidade, e ele realmente quer manter a paz em qualquer circunstância. Ele está confuso como quando luta com Garou, porque ele não pode dizer se Garou é realmente um monstro ou não. Sob circunstâncias normais, Garou não poderia vencer o próprio Darkshine, mas Darkshine hesitou e por isso acabou ficando impressionado com todo o medo que ele sentiu. Embora seu corpo possa protegê-lo claramente dos ataques, ele não pode revidar adequadamente. Garou também chegou à conclusão de que se ele fosse lutar com alguém, ele não queria lutar contra alguém que não era forte. Não alguém que não seja de alguma forma parecido com ele quando criança. Uma criança completamente assustada que foi intimidada por toda a sua vida. No webcomic original, a luta de Darkshine e Garou é tão direta ao ponto que é um grande prejuízo para o personagem de Darkshine e mesmo para nós fãs. Ele simplesmente parece uma pessoa incrivelmente frágil e superficial por perder a confiança após apenas uma derrota. Mas aqui no mangá, você realmente compreende o herói. Todos nós queremos ser heróis, seguir a jornada dos heróis e ter aquela sensação de vitória no final da jornada. Mas temos medo das coisas que estão no caminho para chegar lá. Fazer coisas significativas em nossas vidas, lutar brigas significativas e seguir jornadas significativas significa riscos. O que Saitama simboliza em One Punch Man é a verdade escondida à vista de todos, que é exatamente o risco que dá sentido à sua jornada. Saitama está entediado em todas as suas lutas porque elas não envolvem qualquer tipo de risco. Um bom exemplo que eu posso dar para vocês é: imaginem como um jogador da seleção brasileira de futebol se sentiria jogando em um torneio da primeira série do escolar. Não é o futebol que ele ama, é o desafio. E foi isso que Darkshine aprendeu sobre si mesmo hoje. Ele pensou que ele queria um desafio. Ele pensou que ele queria uma vitória. Mas na verdade, sim, ele queria uma vitória sem risco. Portanto, não importa quantos músculos ele tenha, ele ainda é apenas um garotinho por dentro que tem medo de realmente tentar fazer as coisas, porque pode significar que ele vai falhar em algum ponto. E foi isso que aconteceu. Que bela virada em o seu personagem. Espero que continuemos vendo mais desse desenvolvimento. Eu amo os detalhes extras colocados aqui de Garou olhando para Darkshine como se ele fosse um garoto inocente e mostrando misericórdia nesse ponto. Garou ia dar o golpe final no herói, mas viu a si mesmo. Garou reconheceu totalmente os olhos que Darkshine estava fazendo naquele ponto, os olhos intimidados. E é por isso que flashbacks dele quando criança e de Tareo vieram à sua mente. É um detalhe pequeno, mas muito legal para adicionar ao seu personagem, que já é muito interessante. Apenas justificando ainda mais que Garou realmente é um cara legal com apenas uns ideais distorcidos. Foi um completo choque de perspectiva muito bom. Garou odeia a clássica relação herói-monstro porque o monstro sempre está destinado a perder, como um garoto intimidado, como aquele que ele viu na sua frente. Darkshine parece personificar tudo o que Garou odeia em heróis: força esmagadora, quase que injusta, atitude arrogante, crença inabalável na sua própria superioridade. No entanto, como nos é mostrado aqui, Darkshine também costumava ser um perdedor, um garoto fraco demais para conseguir qualquer tipo de coisa. E foi isso que Garou viu dentro daqueles olhos. Sua busca pela força foi uma tentativa semi bem sucedida de escapar da sua vida. Em um tom irônico, Darkshine é realmente um exemplo perfeito do sonho de Garou, o mais fraco e inútil subindo acima do mais forte e esmagando. E assim, Garou tentando derrotar Darkshine naquela submissão está provando ironicamente
que a tentativa de Darkshine de escapar do seu destino de inferioridade ainda não obteve sucesso. Garou evoluiu muito rápido na sua força. Acho que a coisa mais impressionante aqui é um pequeno detalhe em como a pele dele está ficando mais escura. Darkshine também é muito durável e forte, não sofreu nenhum arranhão na sua pele, apesar de toda aquela surra que ele levou. Mas seu psicológico não estava definitivamente preparado para sentir medo. E Garou começando a ficar mais negro significa que seu limitador está quebrando mais e mais a cada segundo. Bom, Tatsumaki começa a fazer seus movimentos e resgata Darkshine. E aqui outro fato legal é ver o herói sendo uma boa pessoa, se preocupando com Garou depois de todo o seu medo contra o vilão. Mesmo que seja um pouco estranho ouvir ele dizer isso após tudo isso, depois daquela lesão letal que ele deu em Garou e vice-versa, devo dizer que ele subiu bastante aqui no meu conceito, na minha estima. Eu fiquei com a impressão de que a sua bondade é motivada pelo medo dos seus conflitos. Boa adição do mangá, sem dúvidas, junto com Garou, que está em conflito consigo mesmo e começa a entender a contradição das suas reais aspirações de ser mal, mas o mal justo. É isso, galera. Eu acho que é um capítulo que mostra muito sobre nós mesmos. É um capítulo muito curto, com um desenvolvimento incrível. Eu achei fenomenal o jeito que o An e Murata trabalharam, expandindo tudo em relação ao webcomic. E dá pra você tirar algumas lições dessas poucas páginas. Certamente você pode levar algumas coisas pra sua vida. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se divertido. Se você gostou, deixa um like. Chama os amigos aqui pro canal, porque é de vocês. Fiquem ligados até os próximos vídeos. Valeu e fui.